Olá, assombrados! Eu sou a Ana Paula e vou contar um relato para vocês. Os homens que corriam na estrada. Histórias assombradas. O moço que nos conta esse relato tem 28 anos e mora em São Mateus, São Paulo, capital. Ele conta que no final dos anos 90, para ser mais específico, em 1999, quando ele tinha 9 anos de idade, os avós dele decidiram se mudar de São Paulo para o interior. Se mudaram para Ibitinga, que fica a uns 500 quilômetros da cidade natal deles. E ele diz que como a mãe dele o teve muito cedo, quem acabou criando ele foi a avó. E para ele não era fácil a ideia de viver tão longe assim da avó dele. Só que os pais acabaram montando um negócio próprio e ele acabou se mudando e morando com os pais mesmo. Só que em dezembro, primeiro dia de férias, o que, que ele pediu? Pediu para passar as férias na casa dos avós. E claro, os pais deixaram. E ele estava tão ansioso, tão eufórico para passar as férias na casa dos avós, para ir na casa dos avós, que assim, os pais disseram que logo no primeiro, né, primeiro dia de férias, nas primeiras horas da manhã do dia, eles iriam para casa dos avós. Mas ele estava tão ansioso, importunou tanto os pais, que acabou convencendo os pais a saírem de madrugada mesmo para ir. Os pais não gostavam muito de viajar de madrugada, afinal, mesmo sendo naquela época, já era perigoso, assim, de madrugada na estrada, vai que acontece alguma coisa. Só que o pai dele tinha comprado um carro novo e não tinha tido chance ainda de testá-lo, então essa foi a deixa, né? Então vamos aí de madrugada, vamos testar o carro novo. E às 11 horas da noite, eles saíram de casa para casa dos avós. E eles tinham 8 horas de viagem pela frente, então eles sabiam que tinham muito chão. E aí, quando já tinha se passado, depois de umas 3 horas de viagem, já era umas 2 horas da manhã, mais ou menos, eles viram na estrada duas pessoas correndo no acostamento. Então, quando eles se aproximaram um pouco mais, viram que era a silhueta de dois homens. E eles corriam tão desesperadamente que parecia que eles estavam correndo atrás de socorro. E como estava tudo um breu, o pai dele colocou farol alto para ver se enxergava melhor. E eles estavam a 140 km por hora. E aqueles rapazes, parecia que estava tão perto deles, só que com 140 km por hora, eles não conseguiam chegar até os rapazes. O pai dele achou muito estranho e resolveu acelerar mais para alcançar. Até que alcançou, chegou do lado deles. E quando eles olharam para aqueles rapazes, eles tomaram um susto, porque os rapazes olharam para eles também. E o moço que nos conta esse relato diz que os rapazes não tinham o branco do olho, ou não tinham olhos, era tudo preto. Aquilo foi estarrecedor, aquilo foi assustador para eles. E por mais que o pai acelerasse o carro, eles corriam ao lado. Ele trocou a marcha, acelerou e aqueles dois correndo junto com o carro. É impossível! Quanto mais eles corriam com o carro, mais aqueles dois corriam acompanhando o carro. Ele disse que o carro era um Tempra 2.0, um carro potente para a época. E o pai dele de repente se deparou ali a 220 km por hora. E os caras ainda correndo ao lado do carro e olhando para eles. E isso durou, sei lá, uns 3 ou 4 minutos. Enfim, a mãe dele começou a rezar, e quando eles chegaram num trecho iluminado da estrada, aqueles dois soltaram um grito ensurdecedor e sumiram. E eles ficaram o resto da viagem comentando sobre aquilo que todos viram. E uma viagem que era para ser de 8 horas, eles fizeram em pouco mais de 6 horas. Chegando lá em seu destino, na casa dos avós, eles contaram isso para os avós e os avós disseram que eles conhecem pelo menos umas 4 histórias de coisas estranhas que acontecem naquela estrada. E quase 2 décadas depois do ocorrido, eles ainda lembram de tudo, mas não tocam muito no assunto. Mas que vai ser muito difícil esquecer o que aconteceu, isso vai. Pessoal, esse não é o primeiro relato que eu vejo de pessoas correndo e que acompanha o carro correndo. Só que tem um outro relato, que é um cara também, que ele estava correndo, ele acelerava, o cara corria, ou era de bicicleta, ou era a pé, não sei, e corria ao lado também do carro. Por mais que acelerasse, o cara corria do lado do carro.
Só que dessa vez ele diz que tinha os olhos negros. Ou não tinham olhos, não sei. E depois soltou aquele grito ensurdecedor e sumiram. Então aquilo não era muito humano, não. Aquilo era fantasma, aquilo era outra dimensão. Pra mim agora tudo é outra dimensão. Pode ser uma explicação, não pode? Eu não sei. Se você conhece uma história parecida, já vivenciou algo parecido, manda o seu relato pra gente. Se gostou do relato, deixa um joinha, se inscreve no canal, segue a gente nas redes sociais e compartilha esse vídeo com seus amigos. Um beijo pra vocês e...